Como vocês podem observar aí através da imagem, a lavadora está desligada da rede elétrica, mas ela não para de abastecer de água. Vou dar aqui um zoom para que vocês possam verificar melhor. Pronto, aí pessoal, abastecendo direto, sem estar ligado à rede elétrica. Esta é uma situação, é um tipo de problema relacionado à peça que eu vou estar mostrando para vocês agora. Eu vou abrir ali atrás e vou mostrar para vocês essa peça defeituosa e por que acontece isso aí, certo? Porém, existem casos também que a lavadora está conectada à rede elétrica. Você aciona lá a máquina para iniciar o processo de lavagem. A válvula de abastecimento ela vai jogar água para dentro normalmente, mas no final, quando atinge o nível de água, ela continua a jogar água para dentro da lavadora até transbordar. Isso é outra situação, né? E quando você desliga da rede elétrica, aí ela cessa, né? Isso aí é uma outra situação. Então vamos lá, nós vamos... eu vou desligar ali a água, a torneira, né? E eu vou retirar aqui o painel para que vocês possam observar melhor. Vamos começar aqui pela retirada da tampa, né? Você vai pressionar aqui a dobradiça juntamente com o vidro. Não puxe somente no vidro, pode soltar a cola. Você pode fazer um esforço aqui para cima e depois você só puxa para a lateral. Um lado é o pino e o outro lado é onde encaixa aqui a dobradiça. Efetuado aí esse procedimento, você vem aqui para trás da lavadora e existem aqui dois parafusos rosca soberba sextavado de 6 mm, já foram retirados para adiantar o vídeo. Você só vai suspender um pouco aqui, certo? E dar uma batidinha num lado e no outro para descolar. Pronto, aqui já soltou. Aí você procura aqui uma posição que dê melhor aqui. Pessoal, o problema está aqui na eletroválvula de abastecimento. Isso aqui é uma válvula tipo dupla, são duas válvulas, ok? Vocês podem observar aqui. O que está acontecendo aqui é que ela está ficando na posição aberta direto. Ela travou na posição aberta, por isso que a água está entrando direto. Nós vamos retirar ela daqui e vamos efetuar um teste. Vocês observem que ela exatamente conectada, né, junto com a mangueira de abastecimento. Onde tem aquela rosca aqui atrás é a própria válvula. Ok, pessoal? Então nós vamos aqui retirar a mangueira aqui atrás. Certifique-se, né, de que esteja desligada a torneira. Agora eu coloquei o painel de volta para que nós possamos remover a eletroválvula. Porque ela vai sair removendo toda essa parte superior aqui da máquina. Então nós temos um parafuso de 8 mm que prende a válvula, ser retirado, e os outros parafusos que prendem aqui a parte dessa tampa aqui superior, né? A gente vai agora retirar essa tampa. Se suspende aqui atrás e leva um pouco para frente. Soltou. E é só levantar. Aqui nós devemos remover alguns outros parafusos. Parafusinho aqui de 6 mm. Prende aqui essa proteção. Tire com cuidado para ele não cair lá dentro. Sempre é bom botar um pano aqui embaixo, por segurança, para não cair, não ter problema depois. Observe aqui a passagem desses fios para você retornar aqui para o mesmo local com a mangueirinha do pressor. Você já está solto. Puxar assim. Então vamos precisar retirar aqui o dispense. E aqui no próprio dispensa também existe
existem 2 parafusos e vão ser removidos também. Porque não encaixa, você vai puxar um jeitinho de lá até tirar lá da rosca lá, do orifício lá, certo? E aqui também tá no encaixe. Ele tá sob pressão aqui nessas borrachinhas. Deixa a borrachinha lá mesmo. Aqui está a eletrovalva, certo? Vamos testar diretamente na rede elétrica. Você pode testar direto na rede elétrica. Fazer esse teste ali agora com cuidado, viu? Você deve estar isolado. Utilize luvas de proteção também, para que vocês possam observar melhor. Primeiro nós vamos conectar ela à mangueira de abastecimento de água, sem estar conectada à rede elétrica, para que a gente possa identificar aí exatamente a válvula com problema, né? Pode ser as duas, pode ser uma pode estar vazando mais do que a outra, entendeu? Vocês podem observar aí problema nas duas válvulas, certo? Todas as duas com problema. Eu fiz esse arranjo aqui para conectar. Tenha muito cuidado quando você for trabalhar com energia elétrica, né? Eu estou sem luvas aqui, pessoal, mas a tomada está desligada, ok? Vou mostrar aqui para vocês. Faça isso aqui, uma tomada desligada, e você deve ter aí um conhecimento aí em eletricidade, para você não se acidentar. Então vamos lá, vamos ligar. Ali funcionando, né? Tá liberando água, vamos desligar para ver se cessa. Cortou. Normal, né? Com a tomada desligada. Vou passar o terminal. Os terminais para o outro lado. Está a outra. Vamos lá. Excelente. Tá bem melhor do que a primeira. Coloque de volta os 3 parafusos lá de trás. Coloque dispensa. Liga a água. Agora vamos ligar a lavadora. Tá normal, vamos desligar.